Bem, pessoal, vamos iniciando nosso último vídeo de aprofundamento com relação à parte de PA e PG, que referente à revisão do conteúdo. Eu separei algumas questões mais interessantes, mais difíceis, para discutir. Mas antes de finalizar com a questão número 15, eu gostaria de observar que uma pequena correção, tá? Realizar uma pequena correção com vocês. Na questão número 13, toda a resolução está correta. A nossa PG, para quem não lembra, é a questão que diz que alguns números positivos foram inseridos entre 1 sobre 32 e 64. Sabe-se que na sequência obtida, cada termo que foi inserido é a raiz quadrada do produto, que caracteriza PG. Se o produto de todos os termos da sequência é igual a 256, ele quer saber o número de termos inseridos. Pronto, pessoal. Nós descobrimos que a PG tem 16 termos e a resposta não é desde dado 16. A resposta, na verdade, 14 termos foram inseridos, tá bom? O cálculo todo está correto, tudo está ok, só que eu não observei na hora de finalizar a questão, deveria ter observado, ó, que ele quer saber o número de termos que foram inseridos. Observe que são 16 termos, contabilizando com os dois que representam o primeiro e o último. Então, o N, 16 termos. Essa progressão tem 16 termos, mas ele quer saber quantos termos foram inseridos, ou seja, devemos excluir o primeiro e o último que já estavam preparados. Então, eu incluí apenas 14 termos. Resposta correta, o item B de bola. A falta de atenção, às vezes, pessoal, faz com que você acabe deixando para trás uma questão, até porque o item 16, ó, também tinha na nossa questão e não é a resposta correta, tá bom, pessoal? Então, fica aí a observação, tá? 16 termos, sim, está correto em 16 termos, só que eu acabei marcando 16 sem observar que o que a questão queria, na realidade, era o número de termos que foram inseridos. Portanto, 14, pois devemos excluir o primeiro e o último, ok? Pronto. Feita essa observação, posso então correr para a questão de número 15. Tá aqui, pessoal. Essa é a nossa questão de número 15, beleza? Essa questão número 15, ela é muito parecida com uma questão lá no início dita aqui, a questão de número 6 do módulo de PA e PG. Mostrei para você que essa questão, como primeira solução, você poderia resolver como PG infinita, o que dava mais trabalho, e a segunda solução, a solução mais rápida, que você poderia simplesmente ir eliminando as raízes, tá bom? Eu, como já mostrei duas opções, vamos encarar a questão da maneira mais rápida. Vamos lá. Tá aqui. Vou chamar toda essa nossa expressão de K. Mesmo raciocínio que foi usado lá. Pronto. Todo esse cenário vai ser o nosso K, tá? Ó, isso aqui tudo. K. Então, K vai ser igual a raiz cúbica de 121, raiz cúbica de 121, raiz cúbica de 121, e esse processo continua, ok? Aí. Para tirar a primeira raiz, vamos elevar os dois lados da nossa igualdade ao cubo. Porque se você tem aqui, ó, o índice 3, você só vai conseguir eliminar se você elevar ao cubo. Então, elevar ao cubo de um lado, elevar ao cubo do outro. Dessa forma, eu posso me dar o luxo e cancelar raiz cúbica com esse 3. Então, vamos ficar com k ao cubo, que é igual a, já tirei essa raiz, 121 vezes.
Vou até colocar aqui de preto. O restante, o que foi que sobrou? Sobrou raiz cúbica de 121, raiz cúbica de 121, raiz cúbica de 121. Pronto, ó. Mas, Thiago, observe que o 121 já está aqui. Você só ficou com duas raízes. Não, pessoal, os três pontinhos me permite colocar o restante. Raiz cúbica de 121 sempre. Esse pedaço aqui, ó, que eu coloquei com a cor preta, na realidade, representa o quê, pessoal? Esse camarada. Ele representa o nosso K. Na verdade, ó, o nosso K. Olha lá, ó, raiz cúbica de 121, raiz cúbica de 121 e assim por diante. O K. Nesse caso, ficamos com K ao cubo, que é igual... Eu vou até escrever esse K ao cubo como sendo K ao quadrado vezes K, que é igual a 121 vezes K. Pronto. Posso mandar embora esse K de um lado, esse K do outro. Fiquei... Ó, K ao cubo. Só fiz escrever K ao quadrado vezes K. 121 vezes o nosso K. Nesse caso, o 2 passa em forma de raiz. Portanto, o K é, na realidade, a raiz quadrada de 121. Portanto, o K é igual a 11. Tá aqui, ó. K igual a 11. O nosso resultado, K igual a 11. Muito bem. Resposta correta, o item A. K, que é o que ele quer saber, 11. A melhor maneira que você pode ter. Observe que se eu retomar a questão de número 6... Cadê você? Tá aqui, ó. Ó, o mesmo raciocínio. Só que aqui, ó, elevado a 2, pois se trata de raiz quadrada. Nesse caso, coloquei raiz cúbica, porque, então, eleva ao cubo. Por se tratar de raiz cúbica, eleva ao cubo para tirar a raiz. Então, 121 vezes K. Então, K ao cubo, K ao quadrado vezes K, igual a 121 vezes K. Beleza? Então, K igual a 11. Pronto. Finalizamos o nosso aprofundamento em PA e PG. Vamos começar agora a nossa revisão. Vamos aqui, pronto. Bem, pessoal, essa é a nossa revisão. Vai estar iniciando a parte de função do primeiro e função do segundo grau, certo? Então, observe. Já fizemos o aprofundamento no que diz respeito a PA e PG. Vamos agora ao aprofundamento com relação à parte de função do primeiro e função do segundo grau. Tá certo? Vamos então começar a nossa revisão geral. Preparados para fazer aquela revisão geral realmente? Vamos à nossa primeira questão. Observe. Lembrando que quando se trata da parte de revisão, temos algumas questões mais interessantes. Vamos pensar um pouco mais, forçar um pouco mais o nosso raciocínio. Tudo bem? Então vamos lá. A figura mostra os esboços dos gráficos da função A e B, que fornecem os preços que as copiadoras A e B cobram para fazer X cópias de uma folha. Para fazer 360 cópias, a copiadora A cobra. Vamos verificar isso agora. Descobrir exatamente o valor que a nossa copiadora realmente utiliza. Vamos lá. Cópias. Observe que a copiadora A vai ser esse gráficozinho aqui de verde, certo? Lembrando que vou tentar encontrar a equação dessa reta. Por que, Thiago, dessa parte e não do restante? Bem, pessoal, 360 cópias, Q
que é o que a questão deseja. Olha. Tá aqui, ó. 360 cópias vai ser um valor nesse intervalo, ó. Portanto, 360 é mais ou menos aqui, ó. O x, que é o número de cópias. Então, o valor nesse intervalo. Ok? Já no caso, pessoal, da segunda, que eu vou colocar de vermelho, eu vou pegar esse intervalo aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Pronto. E descobri o valor, certo? Mais uma vez, por que é que dá? Vamos ler novamente o enunciado para você entender melhor o nosso cenário. A figura mostra os esboços dos gráficos das funções A e B, que fornecem os preços que as copiadoras A e B cobram para fazer X cópias de uma folha. Por exemplo, está vendo esse 200? Se você pega esse 200 e sobe até aqui, você tem aqui, ó, a copiadora B. 200 cópias, ela cobra R$ 12. Se você continuar aqui, ó, 1.400 cópias, ela cobra R$ 72. Perfeito? Ok, agora vamos à segunda copiadora. Eu tenho a informação aqui de azul, ó, de azul, que é a copiadora A. Zero, zero. Ela cobra realmente, ó, R$ 0. Mas se você quiser preparar 540 cópias, você vai gastar R$ 30. 540, R$ 30. Aqui, ó. O que é que a questão quer saber? Qual o valor que a copiadora A cobra. Só que o problema é que todas as opções estão em função de quem? De B. Então, na realidade, eu preciso saber quanto a B cobra e quanto a A cobra para que eu possa comparar. Beleza? Vamos começar. Não se preocupe, é uma questão relativamente simples, mas que vai usar uma sacada muito legal. Bem, vamos começar. Copiadora A. A copiadora A, pessoal, o gráfico é esse gráfico, tá de azul. Vou logo fazer o gráfico completo, ó. Tá aqui, ó. De azul. Pronto. Copiadora A. Certo? Esse é o nosso gráfico. Eu só vou pegar esse gráficozinho aqui, vou até grifar aqui um pouquinho com o marca-texto para você ver, ó. Eu vou pegar apenas essa região, pois o 360 será contemplado por essa reta. Tá certo? Então, vamos pegar e vamos construir essa reta. Vamos pegar aqui o slide. Hora de usar a nossa régua. Como já estou mais craque agora, deixa eu até montar aqui. Ele chama de copiadora A. Então, vamos lá. Copiadora A. Vamos ver o cenário com relação à copiadora A. Se você observar um pouquinho, eu posso montar uma reta e nessa reta colocar alguns pontos. Tá aqui, ó, copiadora A. Posso tirar aqui um pouquinho. Vamos começar. Quais são os pontos que eu conheço, Thiago, da copiadora A? Pessoal, vamos ao gráfico. Copiadora A foi essa aqui que eu grifei, ó. Copiadora A. O que é que eu conheço sobre ela? Eu conheço esse ponto aqui, que é o ponto 00. Então vamos lá. Eu conheço esse ponto aqui, o ponto 00. Certo? Conheço esse ponto aqui, ó, 540, 30. Esse ponto aqui, 540, 30. 540, 30. E no caso, existe um ponto que eu estou desejando saber, que é o ponto 360, Y, onde Y é justamente o valor a ser trabalhado. Tudo bem? Vamos voltar? Vamos lá. Estamos falando da copiadora A, portanto, essa reta que está marcada aqui com marca-texto. Ponto 00,
.54030 e o 360Y, que nós não sabemos ainda. O Y é o valor. Ok? 360, pois são 360 cópias. Beleza? Aqui. Bem, lá na parte teórica, eu fiz com vocês uma espécie de revisão. E nessa revisão, eu mostrei um raciocínio mais rápido, que seria usando o coeficiente angular, ou a condição de alinhamento de três pontos numa reta. Você pode montar isso aqui, pessoal, por uma proporçãozinha simples. Como, Thiago, essa proporção? Comparando os pontos. Vou te mostrar como você faz para resolver uma questão como essa, bem rapidinho, usando o coeficiente angular. Para quem não lembra, o coeficiente angular é, na realidade, a variação do eixo Y dividido pela variação do eixo X, se tratando de pontos. Se eu tiver dois pontos, esse é o nosso cenário. Deixa eu falar com mais calma. Não se preocupe que eu vou usar muito esse raciocínio, que é o raciocínio mais rápido, que é aquele mesmo raciocínio da condição de alinhamento pelo determinante, que se você tiver alguma dúvida, lembrando que agora nós estamos na parte de revisão, se você tiver alguma dúvida, você vai retomar a parte teórica de função do primeiro e do segundo grau, e mais especificamente na parte de função do primeiro grau, para conseguir visualizar isso aqui melhor. Mas deixa eu te mostrar como é que funciona. O que é que você precisa? Você precisa simplesmente comparar os pontos. Por exemplo, eu vou comparar esse ponto do meio com esse aqui de baixo e vou comparar esse ponto aqui da ponta com esse de baixo. Por que comparar com esse ponto de baixo é sempre interessante? Porque é o ponto 0,0, então fica tudo mais fácil. Mas lembrando que você pode escolher, você precisa montar duas comparações. Uma com dois pontos e a segunda com os dois pontos, né? Agora, quais pontos você vai usar, fica à vontade. Aqui, por exemplo, o que é que vai acontecer? Em cima, pessoal, você põe a variação de y. O que é a variação de y? Vamos devagar, porque estamos no processo de revisão. Vai ficar, ó, y menos zero, variação, ó, y menos zero, dividido por 360 menos zero, igual a 30 menos zero, 30 menos zero, 540 menos zero, 540 menos zero. Tiago, vamos com calma, que está difícil de acompanhar. Normal, essa parte de aprofundamento é sempre mais interessante. Vamos forçar um pouquinho mais a barra. Deixa eu repetir. Pessoal, várias soluções eu poderia apresentar para você nesse momento. Várias. Eu posso mostrar pela condição de alinhamento, faz o determinante igual a zero. Eu posso fazer substituindo na função do primeiro grau, que é do tipo ax mais b, fazer um sistema e achar o a e o b e montar a função, o que vai dar muito mais trabalho. Ou então usar essa dica rápida. Qual é? Sempre que você tiver dois pontos e do terceiro ponto você tiver uma informação, no caso aqui o valor de x, que é 360, e tiver faltando y, basta você escolher uma proporção montada através de dois pontos. Como é que você faz essa proporção? Eu escolhi o ponto do meio comparado com o de baixo, o ponto de cima comparado com o de baixo. Então, eu fiz, ó, y de um menos y do outro, e fiz a mesma coisa com x, x de um menos x do outro. Fiz y de um menos o y do outro, x de um menos x do outro, e chegamos a esse resultado. No caso, eu tenho y dividido por 360 igual a 30 dividido por 540. Tá vendo, ó? Fica uma equação muito agradável, pessoal, para você trabalhar, muito agradável mesmo. Fica tudo muito mais simples. Vamos simplificar um pouco. Posso tirar esse zero com esse zero, claro. E o que é mais que eu posso simplificar? Dá para simplificar mais? Vamos tentar simplificar um pouco mais. 54 dá para dividir por 3. Então, por 3 fica 1. E esse camarada por 3, é só pegar 54 e dividir por 3, vamos encontrar 18. Então, se você multiplicar em cruz, para não sobrecarregar tanto, vamos ter 18y igual a 360. Passo 18 dividindo, o y vai ser igual a 20. R$ 20. Olha só, meus amigos, que beleza!
Veja como a questão fica simples se você seguir esse nosso padrão. Aí, ó. R$ 20. Vamos repetir? Vamos lá. Como essa questão é a primeira, desse modo, você sai de PA e PG e começa a ver função, dá meio que aquela, né, baqueada. Então vamos com calma. Olha só. Montamos o primeiro gráfico. Pegamos o ponto 200, pegamos o ponto 540. Tá vendo? Então 200, desculpa, 200 nada, pegamos o ponto 00 aqui, ó. 00. Que começa aqui, ó. Então 00 e peguei aqui 540 e 30. E fiz a nossa reta, tá aqui, ó. E 360 y, que é o que eu quero. Fiz a comparação do ponto do meio com o primeiro e igualei a variação do último com o primeiro. Lembrando que esses três pontos estão sobre a mesma reta. Essa divisão aqui, ó, é o coeficiente angular, que é o mesmo nos dois casos. Então só fiz igualar. Truquezinho rápido. Faz a comparação, você já acha o outro. Não se preocupe. Vamos seguir o mesmo raciocínio para a copiadora B. O que é que você acha? Vamos lá, ó. Copiadora B. Vai ficar assim, ó. Deixa eu montar mais uma reta. Tá aqui, ó. Tá aqui a copiadora. Copiadora B. Vamos em busca dos pontos da copiadora B. A copiadora B é essa que eu vou agora grifar de verde, ó. Copiadora B. Ela começa aqui, mas o que me interessa é esse pedaço aqui da reta. Ela começa aqui, ó. Tem essa partezinha aqui de baixo. Ó, tem essa partezinha aqui de baixo. Que não me interessa, pois o 360 ele pega essa partezinha que eu grifei de verde. E aqui ela continua verde. O que me interessa é esse gráficozinho aqui de verde, tá? Quais são os pontos que eu tenho? Eu tenho um ponto 212. Então, aqui embaixo vai ser o ponto 212. Tem um ponto aqui em cima, que é o ponto, ó, 1472. Então, ponto 1472. Aqui, 1472. E aqui o ponto 360 y. Por quê? Porque é a mesma coisa. O que eu desejo? Saber 360, qual vai ser o valor aqui, ó, o y, 360 y, tá bom? Usando o gráfico. Então tá aqui, ó. Posso usar o mesmo raciocínio? Devo usar o mesmo raciocínio. Vou comparar de novo o do meio com o de baixo e o de cima com o de baixo. Lembrando que essa escolha ela é aleatória, você pode escolher do jeito que você quiser, cada um pode realizar a sua escolha. Ah, Tiago, quero comparar o terceiro ponto com o segundo. Pode, pode. Só que entenda uma coisa: esse ponto do meio, que é o segundo, ele tem uma variável. Então, se você usar ele duas vezes, você vai ficar com variável no primeiro membro e variável no segundo membro. Não sei se é tão interessante, mas vai dar certo. Só que você vai ter variável nos dois membros, tá bom? Então evite, use ele apenas uma vez. Compara o segundo com o primeiro e use o terceiro com o primeiro, tá bom? Vamos lá? Vamos. Realizando a nossa comparação, vamos ficar com. Olha lá. Y menos 12 agora, ó. Lembrando que é variação de y sobre a variação de x. Ah, Tiago, se eu começar com x, vai dar erro? Não. Se você realizar o raciocínio no primeiro membro e seguir o mesmo padrão no segundo, não tem problema, tá? Mas o ideal é que você já se acostume a fazer variação de y, portanto, y menos 12, dividido pela variação de x, que é 360 menos 200. Ó, y menos 12, 360 menos 200. Agora, seguindo o mesmo formato, ó, 72 menos 12 e 1.400 menos 200.
Aqui, ó, 1.400 menos 200. Ajeitando um pouquinho a casa, vamos ficar com y menos 12, 160, igual a 60, aqui em cima, sobre 1.200. Podemos e devemos simplificar um zero com zero. Por 6 fica 1. Esse camarada dividido por 6 fica 20. E vamos agora simplificar ainda mais. Olha só, esse zero com esse zero, 16 com 2, ficamos com 8, ficamos com 1. Ao multiplicar em cruz, vamos encontrar y menos 12 igual a 8 vezes 1, 8. Devemos jogar o 12 positivo e o y passa a ser R$ 20. R$ 20. É isso mesmo, pessoal. O valor que a copiadora A cobra para 360 cópias, R$ 20, é exatamente o mesmo valor que a copiadora B cobra para 360 cópias, R$ 20. Então, as duas copiadoras estão com o mesmo valor. Então, a copiadora A cobra o mesmo preço cobrado por B. Tá aí, ó. O mesmo raciocínio. Meus amigos, essa linha de raciocínio, que é certamente a mais rápida, que realmente está sendo apresentado com mais intensidade nessa parte de aprofundamento, é uma saída muito legal, muito interessante pela rapidez. Agora, lembrando, quando é que você vai usar esse raciocínio? Sempre que você conhecer dois pontos e o terceiro ponto que você tiver interesse, você já conhece uma coordenada, precisa da outra. Nesse caso, já conheci o x, que era 360, e precisava do y, que era o valor. Foi fácil. Não se preocupe. Vamos resolver, usando esse raciocínio, outras questões. Convite feito, espero que seja o convite aceito. No próximo vídeo, então, vamos continuar com função do primeiro grau e função do segundo grau, beleza? Um forte abraço, tudo de bom. Tchau, tchau.